Oi, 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 gente, tudo bem? Bom, hoje a gente vai estar falando um pouquinho sobre o Spotify. Para quem gosta de ouvir músicas online, tá? Ele é excelente. Para você estar ouvindo músicas de forma ilimitada, tanto no Windows quanto no Mac. Mas o que poucos sabem é que ele também pode substituir seus players de faixas offline de forma simples, ajustando as configurações. Para que seja possível também importar seus arquivos de MP3 e de outros formatos direto para o programa no seu desktop. Bom, e como fazer isso? É bem simples. Abra o Spotify no seu computador e acesse o menu Editar e clique em Preferências. No Mac, este botão está no menu Spotify na barra superior. Depois, role a página para baixo até ver a opção Arquivos Locais. Lá, certifique-se de que as caixas de seleção estão todas marcadas, para que o programa rastreie músicas no seu computador. Bom, caso queira que o Spotify considere também outras pastas à escolha na hora de procurar faixas offline, basta clicar em Adicionar Origem e selecionar as pastas na janela Pop-up. Pronto, agora suas músicas estão armazenadas localmente, tá? Irão conviver com as faixas via streaming no Spotify, tornando o aplicativo seu player padrão no desktop. Uma dica para você ver que a importação deu certo é ativar o modo offline do serviço, checando em seguida se seus MP3 aparecem no menu Suas Músicas. Bom, não esqueçam de curtir nossas redes sociais, tá? Principalmente dar um joinha, comentar, enfim, participar do nosso canal, que isso é muito importante, né? Até a próxima videoaula.